amigos, bem-vindos a mais uma transmissão. Noite de temperatura muito agradável, com tempo limpo aqui nos arredores do estádio. Já em campo, a coisa promete ferver com os dois times em busca da vitória desde os primeiros momentos do jogo. A torcida já se esparramou aí pelos dois setores da arquibancada e vem fazendo muito barulho desde que os jogadores saíram do túnel em direção ao gramado. Olha a arquibancada do Maracanã em festa! Como sempre, um lindo espetáculo! Se você ainda não notou, a bola já está rolando por aqui. Aí ele pensou, vou botar o cara para correr. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. A metida de bola para frente. Chegou e cortou. Procurou alguém ali na frente. O lance está parado, marcado impedimento. Chegou nele. Lá vem ele de novo. Tá querendo chegar perto da área. Os dois times estão se estudando por enquanto. Acertar um chute daí, você precisa ter um chute da sua vida e o goleiro ter a falha da vida dele. Não é fácil, não. Bola enfiada entre a marcação. Desarmou o adversário e saiu com ela. E ele recebe em boa posição na ponta. Apareceu bem na hora. O assistente levantou a bandeira, hein? Chegou bem, recuperou a bola. O juiz acaba dando uma falta. Aparece pro corte. A posição bem abatida.
sábia para quem pode. Aberto o placar. Vamos ver como eles vão reagir depois de ter marcado o gol. Assim é fácil ser comentarista. Vamos ver lá dentro como é que eles fazem. Esticou a perna e levou melhor. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol, a coisa podia ficar mais feia do que eu. Saiu ali na lateral. Vande. O time precisa marcar rápido se não quiser ir para o vestiário perdendo. Vande. Sente que ele cá. E ele consegue o desarme. Bola enfiada pelo meio da defesa. Olha que cruz pro chute sem pulo. Que besteira, hein? Anzi Gustavo. Abriu o jogo pela ponta. Ele tem espaço para a jogada. Chegou na marcação e recuperou a bola. Tentou o drible, mas foi desarmado. A metida de... Bateu pro gol! Gol! Categoria, hein? E a coisa só melhora pra eles. Foi espetacular a maneira como ele bateu na bola. É o tipo lance que o Bagricéfalo manda lá na arquibancada fora do estádio. Mas o craque faz isso, faz gol. O time fica em uma posição muito mais tranquila com dois gols de vantagem. Tem mais é de continuar em cima. Os caras estão pressionando, controlando a partida sem levar gol. Se mudar de atitude agora, sei não. Metida de bola ali pro companheiro. Deixou o marcador da saudade. Olha o lançamento. Enganou a defesa. É falta, não tem o que discutir. Os caras ficaram na bronca e até compreensível, mas também dá para entender o porquê de ter feito a falta.
Ele poderia até ter mostrado o cartão nesse lance. Esticou a perna, desarmou o adversário. Voltou muito, voltou para ajudar a defesa. Essa disposição de marcar, atacar, cercar, cruzar, pensar é fundamental para o jogador moderno, para ele tentar ser mais versátil, mais completo. Lançamento por entre a defesa. Chegou bem, recuperou a bola. Ele quase conseguiu resolver tudo sozinho, hein? Mas perdeu. Perdendo por 2 gols, não tem outro jeito, Milton. Tem que ir pra cima, tentar, arriscar, abusar. Se vai conseguir é uma outra história, mas tem que pelo menos tentar. Ele mandou a bola pra frente. Chegando na marca de 15 minutos da segunda etapa. Vem o passe. Bom, o cara está dentro da área, cheio de opção de passe e resolve ficar segurando a bola. Era hora de ser menos faminha, sei lá. Abriu pela esquerda. Não conseguiu fazer a bola passar por ali. É, não foi aquele passe maravilhoso, né? Facilitou a defesa. Recebeu a bola. Fez o lançamento para frente. E o time retoma a posse de bola rapidinho. Chutão pra frente. O goleirão mandou lá pra frente. Uma boa abatida. Pra fora, mas foi por pouco. Faltou um pouquinho mais de precisão, frieza, o que for. Porque não dá pra perder esse gol, não. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. E ele fez mais um desarme. Vandy. Tentou resolver no talento, mas acabou perdendo a jogada. Bola enfiada entre a marcação. Imagina só se ele fura essa bola. Vai ter gente nova entrando em campo. Quem decide os jogos são os jogadores lá dentro. Eles perdem, empatam e ganham. Mas às vezes os treinadores também não colaboram. Demorou muito para mexer. Goios abriu o jogo pela esquerda. A posição é perder o gol, ficou fácil demais. A
zaga não viu a cor da bola, o goleiro não viu a cor da bola e quem sabe faz o que fez. Né? Um belo gol, grande jogada de um cara que sabe executar. Agora é só um gol. É um gol que vai botar fogo no jogo. Dá tempo para empatar. Manas inverteu o lado da jogada. É lateral. Vandy tem jogador em boa posição no ataque. Chegou pesado e fez falta. Para correr, chegou junto e conseguiu roubar a bola. Goios meteu ali pela esquerda. Tentativa de passe, mas outro corte por ali, estava bem colocado. Não vai acontecer mais nada. O juiz está encerrando a partida. Acredito que eles mereciam pelo menos um empate, seria mais justo. Após esta partida, alguma coisa que você gostaria de comentar, Mauro? Tite, a torcida, a favor, o gramado, a casa, só não teve o placar. Ficou muito nervoso e acabou perdendo o jogo, mesmo na condição de mandante. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. É sempre um prazer enorme e também um dever estar com você, Milton Leite. Um abraço a todos.